Bom dia, oficialmente falando. Nós vamos dar prosseguimento aos nossos estudos no que se refere à teoria do Platão, né? Continuando aquilo que nós conversamos na aula passada, que é o mito ou alegoria da caverna, certo? Então, eu vou mostrar para vocês aqui a postagem que eu fiz. Eu coloquei no GR8, certo? Eu percebi lá quem é do primeiro A aqui. Então, lá no GR8 não apareceu, porque aí um aluno agora me mostrou ali o GR8 dele, e eu vi que não apareceu porque a professora Ana Cristina só colocou a postagem da aula, não colocou o arquivo, né, de fazer a tarefa. Tem um blog, né? Se você entrar pelo blog, você vai chegar na tarefa de todo jeito. Mas, de todo modo, eu só quero avisar para os meninos do primeiro A que eu vou ver com ela lá para a gente corrigir essa questão. E aí, nos anexos, vai aparecer dois anexos. Um anexo, você clica direto para a tarefa. E o outro anexo, eu vou chamar de material, que você vai clicar para você ver o texto da aula e os elementos que fazem parte da aula. Certo? Então, eu só estou dizendo já que nessa situação nós vamos organizar isso aí. Porque até agora, vocês têm duas tarefas. Uma que foi passada lá no início de agosto. E a outra é agora, a partir da última aula, que foi dia 27, né, a última sexta-feira. Aí nós temos esse material para a gente, então, tá fazendo. Eu vou mostrar aqui para vocês uma coisa. Olha só, aula 25, essa aula, o mito da caverna, ela tem atividade e atividade de portfólio, certo? Então, nós tivemos aula dia 27/8 e nós estamos retomando essa aula hoje, que é 3/9, certo? Olhando aqui na atividade, aqui na postagem, né? Tem a aula que nós tivemos no dia 27, está aqui, para você revisar. E aqui tem o texto. O texto nós utilizamos aquele dia, né? Ou nós vamos utilizar ainda algum tempo ainda. No dia, eu passei para vocês alguns slides. Então, clique aqui para entrar no slide, se você assim quiser revisar com os slides. Só lembrando, quem por acaso usa só o celular, então, tem que colocar aqui, ó, tem que ter o Jamboard, né? O Jamboard do Google instalado no celular. Quem for usar o computador, não faz diferença nenhuma, simplesmente entra no computador, não precisa de instalação de programa nenhum, de aplicativo nenhum. Aqui está, olha, organize a agenda, realize no prazo, clique aqui para realizar a atividade. Lá no GR8, o pessoal do primeiro B e primeiro C, se clicar no link que está lá, vai direto para essa atividade aqui, certo? Primeiro, filosofia, aula 25, portfólio. Significa que você faz a tarefa, ela vai para o seu e-mail automaticamente. Lá do seu e-mail, você vai então tirar a questão lá do e-mail e colocar no GR8. Eu quero perguntar entre vocês aqui: tem alguém que não sabe fazer isso? Tem alguém que está com dúvida quanto a isso? O senhor fala de enviar a tarefa, professor? Você envia a tarefa aqui no Forms. Aí ela vai para o seu e-mail. Lá no seu e-mail você tem que baixar PDF e anexar no GR8. É tranquilo quanto a fazer isso, Renata? Ué, professor, eu acho meio complicado, porque eu fiz bem poucas vezes, aí eu tenho medo de dar errado. Mas não dá errado, não. Dá para fazer. Você está usando aí computador ou está usando o celular? Eu assisto no computador, mas eu faço as tarefas e envio pelo meu celular. É mais fácil. Sei. Mas tanto faz, né, enviar. Eu só queria saber assim, preciso demonstrar aqui para vocês ou vocês conseguem fazer aí? Na minha opinião, não precisa, não. Professor, Sim. é como se eu só mostrar. Como Enrolar um faz? pouquinho para baixo para mostrar essa atividade, porque eu não sei se eu fiz, eu lembro de ter feito duas Não, atividades. aí eu tenho que escrever aqui para ver. Não, dá para saber agora se você fez ou não. Quem é? O Matheus está falando? Então, olha aqui, ó. Como é que a gente sabe se fez ou não fez? Clique aqui, olha, para verificar quem realizou essa atividade, clique aqui. É aula 25. Vou clicar. E agora aqui, olha. Para verificar quem realizou a atividade do dia 25, a aula 25, clique aqui. E aqui nós temos a lista de quem fez. Até agora foram
Seis pessoas que fizeram. Só falta 50 fazer, né? Mais ou menos. Então, seu nome está na lista? Se tiver na lista, está feito. Se não tiver. Ô, professor, mas o vlog aí tá na onde? Porque parece que até no GR8 não tá aparecendo mais. Você é do primeiro A, né? Então, aí eu tinha pedido para a professora Ana Cristina colocar e ela não colocou tudo. Então, nós vamos corrigir esse ponto. Eu disse para vocês aqui: primeiro B e primeiro C tá lá. Agora, primeiro A não tá lá. Aí nós vamos organizar isso para aparecer para vocês lá. Aí, no máximo, até amanhã vai estar lá. E aí que é outra coisa a mais que eu estou colocando. Nós vamos colocar duas coisas lá. Uma é o link direto para a tarefa. E a outra é o link para isso aqui, que é o texto, né? Que é a parte do material que você precisa para você estudar para a prova, a parte das aulas gravadas, esses elementos aí. Combinado? Vamos ver. Essa outra tarefa aqui, ó, foi passada para vocês no dia 6. No dia 6 do 8, né? Nós tivemos aulas 6, 13 e 20. 6, 13 e 20. E aí tem uma tarefa aqui. Ah, vamos ver aqui se quem já fez essa tarefa. A aula 23. Aí teve um grupinho maior que fez. Vai vendo se o seu nome está na lista. 30 pessoas fizeram. Só falta umas 40 fazer. Você está entre as 40. Olha aqui, ó. Renata está aqui, ó. Pois é, professor. Qual que é essa tarefa? É a primeira. Foi no dia, a tarefa, no, a aula número 23. Ah, aí no, então só tá faltando a outra, né? Que o senhor falou É, agora para só que fazer? a outra, além de fazer, tem que pôr no portfólio. A Tá. diferença é essa. Essa primeira é só fazer, né? Essa primeira é só enviar aqui mesmo. Enviou, acabou. Compreendido? Compreendido. Então, meu plano para hoje seria a gente olhar lá a tarefa do portfólio, essa aqui da aula 25, né? E a gente então meio que responder ela aqui e depois você só transcreve, né? Passa para lá. Mas a gente discute aqui o que precisar para a gente então responder e ver o que tem que ter tratado nela aí. Professor, Fala, Guilherme. pergunta, e agora? Aí tô vendo que o senhor tá mexendo com esse trem de atividade. Quantas que tem do senhor? Ei, Guilherme, como é que você entra só agora, Guilherme? Ah, o trem tava bugando aqui. Não, eu já tava nas outras aulas. Questão é que fico variando de computador pro celular. Sei. São duas, uma de participação e outra de portfólio. Você é do primeiro A, B ou C? Eu sou do A. Então, você é um dos que não está aparecendo no GR8 a tarefa. Então, eu vou corrigir isso até amanhã, e aí você vai ver lá o anexo lá e a sua atividade para ser feita, tá? Por enquanto, não Ah. tem como você ver isso lá, não. Entendi. Professor, Obrigado. espera só um minuto que para mim aqui também tá aparecendo, não. Tô tentando achar aqui. Não, quem é do primeiro A não vai aparecer mesmo, né? Como eu estou dizendo. Não, eu sou do primeiro B. Ah, não, aí aparece. Então você vai na data das aulas. Dia 6 tem uma, que é a aula 23, e dia 27 do 8 tem a outra, que é a aula 25. Procura pela data que você vai encontrar. Eu sugiro que você vá em aulas. Aulas, aí você põe na filosofia, aí vai aparecer as duas últimas que a gente postou. É dia 27 ou 27 é o 25? portfólio. 27 é o portfólio. Ah, tá. E essa que você vai passar agora é qual? Essa mesmo, a do dia 27. A do dia 27, não. Ah, tá. É, do dia 27, que é a aula 25. Isso. Tá bom, obrigada. Deixa eu abrir aqui PDF, que fica mais fácil a gente mostrar para o senhor. Professor, qual que é a outra sem ser essa da aula 25? É a aula 23, que é dia 6. Tá bom, vou ver aqui.
Deixa eu abrir agora. Cadê os downloads? Pronto. Então, estou com a tarefa aberta aqui. Vou Olha, professor, é um link, é para mim fazer ele? Você clica no link e você vai entrar na tarefa. Ah, sim, entendi. Aí eu estou falando para vocês que eu vou acrescentar um outro link aí abaixo desse, que vai ser a parte do texto para você estudar para a prova. Mas um vai ser a tarefa, o outro vai ser o material, que é o material de estudo. Meninos e meninas, eu gostaria de contar com a ajuda de alguns aí, que nós temos na primeira uma questão, né, não importa a ordem da questão, um pequeno texto. Deixa eu aumentar aqui um pouquinho, para ver se vocês conseguem ler daí. E aí, nós vamos fazer aqui, olhar isso aqui, e lembrar daquela imagem. Lembra daquela imagem que nós colocamos lá, na aula passada? Pegá-la de novo para a gente ver. Então, tudo que nós vamos conversar aqui, esse momento agora, vai ser com base nessa imagem. Essa imagem, como eu disse para vocês, ela é uma imagem que fizeram com base no que está escrito no livro. Qualquer professor de literatura vai falar para você que é mais importante olhar o livro, né? O que está escrito no texto lá. Mas olha, pessoas acorrentadas, pessoas que sempre estiveram acorrentadas, né? Só recapitulando na aula passada, né? Pessoas que sempre estiveram acorrentadas estão aqui, olhando para o fundo da caverna. Elas não estão aparecendo. E aqui você tem um muro, né, um muro que separa o fundo da caverna da parte que real, né, a parte da entrada da caverna. E você tem pessoas aqui carregando artefatos. Um artefato é apenas um objeto. Esse objeto está se movimentando aqui no fundo da caverna. As pessoas que estão aqui estão conversando e o som delas está reverberando aqui dentro da caverna, bate no fundo da caverna. E vem para o ouvido das pessoas que estão aqui presas. Essas pessoas escutando pensam que é essa sombra que estão se movimentando e pensam que é essas sombras que estão emitindo sons e ruídos, né? Então, essas pessoas aqui vão o tempo todo olhar para a sombra e entender que a sombra é a verdade. Mas o que é a sombra? A sombra é apenas uma sombra. A sombra é apenas uma imagem falsa. A sombra não é a realidade. Um deles consegue sair da prisão, consegue se libertar e vem aqui, ó, e vai vendo aqui o mundo real, o mundo iluminado pela verdade, o mundo iluminado pelo sol. Esse que saiu tenta ajudar os amigos dele a sair de novo, sair também. Só que os amigos dele, naturalmente, não vão aceitar, né, porque eles sabem que a verdade é essa que eles estão vendo aqui e não outra coisa. Beleza? Essa parte ficou então clara para todos nós? Sim. Beleza. Menino, deixa eu perguntar uma coisa aqui, na boa aqui agora, só dar um parênteses. Por que vocês não estão ligando a câmera? Qual que é a questão que faz com que vocês não liguem as câmeras? A minha é porque o negócio do meu computador que não funciona, professor. Então, seu problema é o seu problema. Porque meu computador não tem webcam. Certo. E os outros demais? Porque nós já somos tão poucos aqui, e aí não tem a interação, nós não estamos assim, participando de forma... É muito ruim para mim, né? Eu queria só chamar vocês assim, a atenção para a gente ligar a câmera pela educação mesmo, por participar junto. Né? Mas a minha eu já estou providenciando, professor, para arrumar já. Tá bom. Porque é muito, sinceramente, é muito ruim dar aula aqui só para esse computador aqui.
né? Muito ruim. Se tem alguém ou uma pessoa ou outra aí interagindo com a gente, é muito mais interessante. E eu nem quero contar a história de que é regimento, né? Existe uma regra aí. E no ano, no primeiro semestre, fala, ó, você tem que dar relato para o aluno que não está ligando a câmera. Aí tem esses casos aí que tem a questão técnica, já está declarada, avisada, etc., beleza. Mas e os demais? Então, mas eu não estou falando aqui, né, na linha da lei, de relato, não estou falando disso. Estou falando mais no sentido assim da participação comigo aqui, né, para a gente, então, se vocês puderem ligar e tiverem essa possibilidade, eu queria muito que ligasse, né, mas cada um pode fazer o que sentir melhor e conforme as condições que tem. Beleza. Então, agora, dentro dessa questão, então, tendo essa imagem na cabeça, né, da semana passada para cá, algum de vocês, com base nessa imagem, pensou alguma coisa aí ou quis refletiu de alguma forma? Tem algum comentário para fazer a partir do que nós estudamos nessa aula aí? Eu não pensei em nada especial, sim. Mas essa imagem está viva na sua cabeça? Como assim, viva? Viva no sentido que nós apresentamos ela na última aula, né? E aí a gente explicou aqui uma série de coisas que fazem parte dessa imagem. Que é uma imagem, o que é algo que foi descrito pelo Platão no livro chamado A República, e que ele conta a questão dos níveis de conhecimento. A caverna é o conhecimento científico, sensível. E lá fora é o conhecimento inteligível do mundo das ideias. Esse ponto ficou de alguma forma claro para você ou não? Eu consegui entender. Certo. O que eu não consegui entender, professor, foi que o senhor falou que essas pessoas que ficam presas, eles, tipo assim, eles não querem sair, eles continuam, como é que eu falo? Sim, querendo ficar presa aí, sabe? Mas por que será que eles querem ficar presos lá? Na sua opinião? Então, é porque eles têm medo que como é que é o mundo lá fora? Ou a vida toda deles já foi assim. Eles já aprenderam, já sabem com certeza que a verdade é aqui, está aqui na sombra que é a verdade. Então, se você vem e fala para ele que não é a verdade, uai, ele vai ficar bravo com você, toda a vida foi assim, por que você está falando o contrário? Então, eu quero ficar na verdade. A verdade é aqui, olhando para o fundo dessa caverna e pronto. Não é outra coisa. Dá para perceber mais ou menos? Então, ou seja, é uma forma de explicar isso, mas é a situação que ocorre, né? As pessoas se apreendem em alguma circunstância e aquilo ali acabou. Qualquer um vem falar o contrário, essa pessoa pode ficar brava com você até te matar, para você parar, ou te prender, te colocar no hospício, para você, então, não interferir na vida delas. Compreende, Renato, ou não? Então, meninos. Pessoal, tá comigo? Tá me ouvindo? Sim. Qual foi a pergunta, professor? Não, sobre a compreensão de por que essas pessoas... O que a Renata falou aí. Por que essas pessoas não querem sair? Né? Por que essas pessoas querem continuar lá onde estão? Porque eles acreditam que a verdade é aquela. E não querem. Uhum. Então, além de ser a dimensão do comodismo, é a dimensão de que os outros estão o tempo todo afirmando isso. Não, a verdade é essa mesmo, a verdade é essa. Não pode ser outra coisa, não é outra coisa. A verdade é só essa, e as pessoas ficam ali, né? Agora vamos pro exercício mesmo, né? Que aí ele começa com um texto. E aí desse texto a gente... Que vai ser a mesma coisa que tá na imagem, né? Só que agora na forma do texto. Quem pode ler para a gente esse primeiro parágrafo aqui do texto? Eu. Por favor. Imaginemos uma caverna separada do mundo interno por um alto muro, cuja entrada permite a passagem da luz exterior. Desde seu nascimento, geração após geração, seres humanos ali vivem acorrentados, sem poder mover a cabeça para a entrada.
nem locomover-se forçados a olhar apenas a parede do fundo e sem nunca terem visto o mundo exterior nem a luz do sol. E aí? Então, é aquele desenho que está posto lá, né? E que está só descrevendo para a gente aqui aquela situação. Olha, cabeça, né? Eles não podiam mover a cabeça para a entrada. Eles não podiam se locomover. Eles são forçados a olhar apenas a parede do fundo. Meninos, enquanto nós estamos vendo isso aqui, tem alguma instituição que nós temos hoje que faz isso com a gente? Por aí? Ou com alguém? A igreja? Pensa, né? Vai pensando aí se é isso mesmo, né? Então, tem algum sentido pensar isso. Ó, você tem que olhar para cá, você não pode pensar diferente daqui, você não pode sair daqui, né? Você vai ficar aqui. Fora daqui é o erro, fora daqui é o inferno, fora daqui é as coisas erradas. Então, é uma situação para se ver aí. Quem quer continuar lendo ou outra pessoa quer ler? Como é que vai ser? Posso parar? Eu leio. Faz favor. É o segundo parágrafo? Isso, acima do muro. Acima do muro, uma réstia de luz exterior ilumina o espaço habitado pelos prisioneiros, fazendo com que as coisas que se passam no mundo exterior sejam projetadas como sombras nas paredes. O professor está atrapalhando, né? Porque a máquina está batendo aqui. O barulho não está atrapalhando. Não, está tranquilo, está tranquilo. É, projetadas como sombras nas paredes do fundo da caverna. Por trás do muro, pessoas passam conversando e carregando nos ombros figuras de homens, mulheres, animais, cujas sombras são projetadas na parede da caverna. Os prisioneiros julgam que essas sombras, que são próprias coisas externas, e que os artefatos projetados são seres vivos que se movem e falam. Justamente. Então, está mostrando a questão, né, de que tem essa luminosidade na frente da caverna, aquele fogo que está lá, naquela imagem que nós acabamos de ver. E aí, esses artefatos estão se movimentando lá, aí o som bate no fundo da caverna e volta no ouvido dos prisioneiros. Entende? Desculpa. Entendem que a realidade é aquilo que está lá, aquilo que está ali posto, né? A questão da forma que se apresenta mesmo, ok? Então, aí é a situação que está lá. Até que, o que acontece? Quem vai continuar lendo para a gente, por favor? Eu. Um dos prisioneiros, tomado pela curiosidade, decide fugir da caverna. Fabrica um instrumento com o qual quebra os grilhões e escala o muro. Sai da caverna... Não, escala o muro, ponto. Sai da caverna e, no primeiro instante, fica totalmente cego pela iluminosidade do sol, com a qual seus olhos não estão acostumados. Pouco a pouco, habitua-se à luz e começa a ver o mundo. Encanta-se, deslumbra-se, tem tanta felicidade de finalmente ver as próprias coisas. Tá certo. Descobrindo que, em sua prisão, virá apenas sombras. De volta à caverna para contar o que... acabou, né? Isso. Então, olha só. Então, alguém entre eles, viu, Renata? Mas por que ninguém quer sair? Alguém quer sair. E alguém tenta sair. Bom, alguns querem, mas não fazem. Alguns querem e tentam, mas não conseguem. E alguns querem, tentam e alguns conseguem. E nesse conseguir, ele vai, então, sair da caverna. E lá na caverna, que é sombra, belezinha, chega e encontra lá na porta da caverna o sol, a verdade. Então, você, acostumado na escuridão, você encontra o sol, o que acontece? Você fica cego. Você fica cego pela luminosidade. Mas é uma luminosidade que você consegue, aos poucos, né, pouco a pouco, habitua-se. E aí você vai ver o mundo. Quando vê o mundo, o que que te causa? Encantamento, deslumbramento, felicidade. Professor. Sim.
E se aquelas pessoas que estão fora da caverna algum dia já esteve lá dentro e assim como teve um que saiu, eles também teve curiosidade de sair e conhecer o mundo lá fora? Sim, eu não sei se eu entendi, Lara. Porque fora da caverna tem muita pessoa que já esteve na caverna, isso você está dizendo? Oi? Você está dizendo o quê? Que pessoas que estão fora da caverna querem entrar para a caverna? Não, que pessoas que estão fora da caverna já esteve lá dentro algum dia, entendeu? Aham, sim. E assim como teve um que estava lá que está dentro da caverna, teve curiosidade de ver o que passava lá de fora. Justamente. Esse é o processo. À medida que as pessoas vão se desenvolvendo, vão descobrindo coisas novas, né? Ela entende que é bom ensinar outras pessoas também. E aí é o que, que a pessoa volta para ajudar os amigos. Né? Eu acho que está aqui no próximo parágrafo, está vendo? Olha. De volta à caverna, para contar o que viu e libertar os demais, né? Também não saberá mover-se nem falar de modo compreensível. Porque a pessoa foi, descobriu a verdade, ela volta e quer falar. E já tá, agora é outra coisa, né? A pessoa agora já é outra cabeça, outra ideia. Entendeu? E aí, então, o que acontece? Ela não vai saber facilmente falar com os outros a possibilidade de sair. E aí, com isso, o que pode acontecer? Quem está lá preso não vai acreditar. E corre o risco da pessoa que está falando com eles ser morto, ser preso, né? E aqueles que estão na caverna, que não acreditam no que há fora da caverna, jamais vai abandonar a caverna. Eu acho que é mais ou menos sentido que você está pensando, né, Lara Júlia? Porque várias das pessoas que já evoluíram, elas estavam na caverna, né, e conseguiram sair. E aí, entende esse processo das pessoas que, por acaso, não conseguiram sair ainda. Esse negócio, eu acho que foi, não sei se foi o Guilherme, foi o Gustavo Queiroz que falou aí, né? Então, qual é a instituição hoje em dia que está mantendo a gente dentro da caverna? Né? Então, tem instituições que estão mantendo a gente na caverna. Família, escola, igreja. Então, são várias instituições que estão aí fazendo com que isso aconteça. Né? Mas aí o que acontece? Você que tem que julgar e analisar as possibilidades e julgar e analisar aquilo que, de fato, você não consegue. Né? Então... Olha só, vamos responder a questão que está posta aqui. A passagem acima é conhecida, é o conhecido mito da caverna exposto na obra A República de Platão. As alternativas abaixo correspondem corretamente à passagem, exceto uma. Qual aqui não tem nada a ver com o que está lá no mito da caverna do Platão? Qual, meninos? A vida na caverna é a vida na dimensão do inteligível? Bom, olhando aqui, você tem que lembrar que Platão tem aquela questão dos dois mundos. O mundo das ideias e o mundo das sensações. Lembra? Meninos, lembra da aula de filosofia? Que nós estamos falando do Platão desde o início de agosto? Ou não lembra? Sim, professor. Então, veja bem, ó, eu tenho aqui um copo, né? Esse copo você está vendo aqui, você está vendo, talvez escutando, vou bater aqui. Ele é um copo perfeito? É um copo perfeito? Acho que sim. Não tem buraco. Por quanto tempo será que ele vai ser um copo perfeito? Até ele quebrar. Ah, então se ele pode quebrar, Gustavo, se ele pode quebrar, já mostra que ele não é perfeito. Já está aí na sua mente, você acabou de saber, já sabe que ele não é perfeito, porque ele não vai ficar para sempre. Ele pode quebrar. Ele já foi feito com data de validade.
que ele não vai funcionar mais. Agora, esse é o copo do mundo dos sentidos. Eu posso aqui tocar, posso sentir o gosto, cheirar, né? Eu posso escutar. Então, está aqui o copo. Ok? Agora, pensa num copo, a ideia de copo. Essa ideia de copo, ela tem data de validade? Sim ou não? Acho que não, porque é só a ideia. Na ideia do copo, perfeito. Pois é, mas aí que está, Gustavo, não é só a ideia, é a ideia. É de onde saiu todas as outras possibilidades de copo que a gente pode imaginar que vai existir. E o Platão vai dizer para a gente, olha, essa é a verdade. Essa é a verdade e essa deve ser a buscada, que é a verdade no campo inteligível das ideias. Agora, se eu te perguntar, se você souber só desse copo aqui, você vai ter uma ideia errada, uma ideia fraca, uma ideia que tem prazo de validade e que se daqui a 30 anos, quem sabe, você... Caio, cadê aquele copo? Ih, Gustavo, já derreteu. Ah, não, quebrou. Ele desbotou, entendeu? Agora, se eu pedir para você agora, Gustavo, pensa no copo. Ou vamos mudar a palavra, a coisa, para você não ficar contaminado. Pensa num prato. Ideia de prato, por favor. Todos vocês pensam prato. E se você puder fotografar a sua ideia agora, e se daqui a 100 anos eu te perguntar, pensa em prato, você vai pensar na mesma ideia de prato, sem corrupção. E agora, se você olhar um prato agora e olhar esse prato daqui a 20 anos, você vai ver a alteração que esse prato vai ter sofrido. Né? E vai ser muitas alterações que vão sendo sofridas. Percebe? Então, essa coisa que tá aí dentro de Platão, nessa coisa. Olha só, a vida na caverna é a dimensão do inteligível. Tá certo isso aqui? Ou tá errado? Tá. Agora é a hora de vocês falar o que vocês acham. O que tá dentro da caverna, olhar as sombras, etc., tá na dimensão do inteligível? O inteligível é o mundo das ideias, tá, Gustavo? Então, sim. Então, não, Gustavo. Então, não. O inteligível não é o mundo das ideias? Sim. E dentro da caverna, você estaria na dimensão do mundo das ideias? Pensa bem, gente. O que está se vendo na caverna? Apenas as sombras. Apenas as imagens falsas das coisas. Agora, lá fora, a vida pura, a luz, a vida que está lá fora que o filósofo encontra, aí sim é o inteligível. O que está dentro da caverna é apenas aquilo que ele vê, aquilo que ele sente. Tem que ficar clara essa diferença, meninos, porque senão não adianta, não. Aí você tem que me falar se está claro ou não. Não, eu tenho que explicar um pouco melhor de outra forma. É, eu só fiquei imaginando que o mundo das ideias podia ser qualquer coisa. Não importa se ela estava falsa ou verdadeira. Não, é, o mundo das ideias é só as coisas perfeitas, verdadeiras, eternas, completas, plenas. Né? Então, no caso, essa alternativa aqui, ela só está invertida, tá? Está falso, você vai colocar falso aqui. Mas ela está invertida. Invertida por quê? Porque dentro da caverna é o sensível. E a vida pura de luz é o inteligível. Ok? Ou não ok? Ok. Olha aqui. A visão do sol é a visão verdadeira? Sim. É a visão Sim. que tudo ilumina, que tudo deixa claro. A visão das sombras é a visão da falsidade, do erro? Sim, que a sombra é só uma imagem. Uma imagem falsificada, porque a verdade não está nela. O prisioneiro que decide fugir da caverna é o filósofo? Sim ou não? Isso eu já não imagino. Bom, se você está preso nas correntes do conhecimento, as instituições estão te definindo para você fazer sempre a mesma coisa, pensar a mesma coisa, olhar para a sombra e entender que ela é verdade.
E se por acaso você discorda disso e começa a investigar outras coisas, você sim, você está sendo filósofo. De pano de chão. Ah não, Sofia, eu vou... Deixa ela, Sofia. Tadinha. Entendeu, Gustavo, ou não? E seus colegas também, claro, né? Quem é o filósofo? É o incomodado. É aquele que quer buscar o conhecimento acima de tudo. E não simplesmente aceitar aquilo que está posto. Sim ou não, meninos? Chegamos Sim. ou não chegamos? Chegamos. Então, o prisioneiro que decide fugir da caverna, não aceitar o que está posto, é o filósofo. E os prisioneiros que estão permanecendo na caverna, não quer sair lá? Representa as pessoas comuns, sim ou não? As pessoas que sim. não querem pensar fora daquilo ali. Um dos vários significados desse mito diz respeito à questão do conhecimento sensível e do conhecimento inteligível. Este é, portanto, o significado epistemológico do mito. Justamente, ele vai dizer que o conhecimento sensível é aquele dentro da caverna e o inteligível é aquele fora da caverna, fora das prisões das instituições. E as sombras, representa o conhecimento ilusório, segundo Platão? Sim. Sim, errado. Né? Um conhecimento ilusório, errôneo, que é o conhecimento que traz os sentidos. É um conhecimento fraco. Ok, meninos? Continue a tarefa. E até a próxima aula, se Deus quiser. Professor, essa, no caso, seria, então, a vida na caverna e a vida na dimensão do inteligível, a vida na pura luz, é a vida na dimensão do sensível? Essa é a única falsa, né? Dessa história aí. Porque é invertido. Para corrigir, tem que ser invertendo isso aí. Eu vou colocar lá no grupo do primeiro ano a frequência, tá? E aí... Bom final de semana para todos. Vai colocar a palavra-chave? A gente nunca teve palavra-chave em filosofia, já? Nunca teve. Acho que não. Então, segue do mesmo jeito que nós fazemos sempre. Pode sair, professor?